Eu não acredito quando um jovem olha para mim e fala: eu não tenho condição financeira de estudar, eu não tenho como estudar para esse PSEX porque eu não tenho dinheiro, eu não tenho como comprar um curso, eu não tenho condição para realizar meu sonho, meu Deus do céu. Cara, eu não consigo acreditar nisso. Sabe por quê? Deixa eu contar um pouco da minha história para você, né? Porque às vezes a gente fala algumas coisas aqui e talvez você ache que isso aqui é teoria, né? É algo teórico, eu li em algum livro, eu tô falando aqui de algo que eu não sei. Cara, se você não leu meu livro, deixa eu contar um pouco da minha história para você. Eu sou natural de Caruaru, Pernambuco, filho de vendedora de cosmético, mãe solteira, neto de costureira. Tá bom? Então, quando eu estava estudando lá para o concurso da SpaceX, a minha maior motivação é que a minha mãe estava na cama, doente, morrendo de depressão. E as contas só chegando e aumentando, porque ela tinha que sustentar a casa sozinha. Eu e minha irmã pré-adolescente, minha irmã é 5 anos mais nova que eu, e essa era a minha realidade. A minha motivação era que a minha vida estava uma merda. Então, quando eu falo para você que você tem que dar um jeito na sua vida, eu não estou falando alguma teoria que eu li em algum livro, a história de alguém, não. Eu estou falando da minha história, eu estou falando que eu fiz e que você consegue também fazer, se você tiver vergonha na cara, se você tiver a pachorra, como a gente fala, né, no jargão militar, de botar a cara tapa para realizar seu sonho, porque nada vai cair do céu para você, nada, absolutamente nada vai ser dado para você, você tem que ir lá e conquistar. Então, o que é que eu fiz, cara? Eu podia ter começado a roubar, eu podia ter começado a traficar, eu podia ter começado a fazer qualquer coisa na vida para ajudar a minha mãe financeiramente, né? Mas não, sabe o que é que eu fiz? Eu comecei a dar aula particular, e com isso eu não só não atrapalhava os meus estudos, como também eu ajudava e muito na minha casa, tá? Consegui ser aprovado na SpaceX e tudo mais, fui lá para a AMAN, né? SpaceX, AMAN. Quando eu era cadete do quarto ano da AMAN, a minha irmã, ela passou no vestibular, minha irmã passou na faculdade pública com 17 anos de idade em medicina, tá? Então, quem deu isso a ela? Ninguém. Ela foi lá e conquistou. Ela também é filha de mãe solteira, vendedora de cosmético, neta de costureira, passou pelas mesmas dificuldades que eu. Tá? E aí, quando a minha irmã ela ingressou na faculdade, eu ainda estava no quarto ano da AMAN, eu não tinha ainda um bom salário para ajudar a minha família. Sabe o que, é que a minha mãe fazia junto com a minha avó de 70 anos de idade, cara? Sabe o que, é que elas faziam? A minha mãe, né, ela vendia cosmético, ela também vendia brigadeiro, trufa. Minha mãe tem problema no punho até hoje, de tanta trufa que ela fez. Tá? E a minha avó costurava altas madrugadas. Sabe o que, é que elas faziam juntas também? Elas entregavam panfleto no sinal, guerreiro. Isso mesmo, panfleto no sinal. E como que você acha que ficava a minha cabeça, cadete do quarto ano, ansioso para me formar, sabendo que a minha mãe e que a minha avó estavam num sinal entregando panfletos para ajudar a minha irmã a iniciar o sonho dela? Mas é isso, cara. Isso que é a vida, porra. Você tem que colocar isso na sua cabeça, ninguém vai te dar nada, não. Enquanto você ficar com esse mimizinho na sua cabeça, enquanto você ficar se fazendo de inocente, se fazendo de coitadinho, ah, todo mundo tem as melhores condições e eu nasci nessa família, eu odeio minha família, ninguém me apoia, porra. Para de ser fraco, caralho. Para com essa porra, você vai entrar numa carreira militar com essa mentalidade, com essa cabeça. Não é assim que funciona, a vida real é dura, meu parceiro. Na vida real você tem que ralar, você tem que lutar. E poucas são as pessoas, como a minha mãe e a minha avó, que se sacrificaram e se sacrificam, né, para ajudar a gente a alcançar nossos sonhos. Hoje, sabe qual que é a minha maior satisfação? Não é porque eu tenho um carro legal, não é porque eu tenho uma casa, não é porque eu tenho uma empresa legal, não é porque eu tenho uma certa condição financeira. Isso é uma merda, tá? Isso é uma merda comparado com a melhor coisa que eu tenho na minha vida hoje. Sabe o que é? É poder ajudar a minha mãe. Isso é o mais importante. E sabe o que é mais importante para mim também? Poder dar uma vida digna para o meu filho, para minha família. Isso eu consegui e não foi ninguém que me deu, não. Eu tive muitas pessoas que me ajudaram nesse caminho, muitas mesmo. Eu poderia passar vários minutos aqui falando de quais foram as pessoas que me ajudaram. Porém, ninguém nunca me deu nada. Ninguém nunca me deu nada. E ninguém vai dar nada para você. E, aliás, desconfie quando as coisas chegarem para você com muita facilidade. Quando as coisas chegarem para você sem muito esforço. Porque o que vem sem muito esforço vai embora também, ó, sem muito esforço. Então, cara, você tem que batalhar. Você tem que colocar isso na sua cabeça. Para de mimimi, para de coitadismo, para de, ai, eu sou a vítima do mundo. Ai, eu não tenho um futuro porque eu não nasci da seguinte forma. Para com isso. Porque se você continuar assim, você não vai alcançar porra nenhuma na vida mesmo. A vida não tem modo mais fácil, não. A vida é hard, parceiro.
A vida é hard, você não tem como escolher os desafios, você não tem como escolher as coisas que vão aparecer na sua frente, você não tem como escolher o nível das dificuldades que vão aparecer na sua vida, não. A vida é pau, a vida é difícil, a vida é dura. E quando você pensa que os problemas começaram a diminuir, quando você enxerga uma luz no fim do túnel, é aí que vem mais problema mesmo. É a teoria das pedras. Eu já falei a teoria das pedras para vocês? Eu acredito que Deus, ele olha pra gente e fala assim, cara, deixa eu colocar umas pedras na mochila desse guerreiro aí pra ver se ele quer mesmo realizar o sonho dele. Aí Deus vai colocando várias pedrinhas. Aí ele coloca uma pedrinha e a gente enverga, né? Reclama um pouquinho ali e daqui a pouco a gente tá andando ereto, soberbo, olhando pra cima, né? Com o nariz empinado. Aí o que é que Deus faz? Ele coloca uma outra pedrinha lá na nossa mochila. Aí a gente enverga de novo e o mesmo processo se repete. E aí Deus vai colocando pedrinhas. Chega um momento, cara, que você não se ergue mais com seu nariz empinado, que você aprende a ser humilde. E nesse momento, sabe o que é que Deus faz? Ele faz o seguinte, cara, chega de pedrinhas, deixa eu tirar as pedras da mochila desse guerreiro. E aí que você voa, cara. É aí que você voa. Eu fico todo arrepiado quando eu falo essa porra pra você, porque eu sempre tive isso na minha cabeça. Sempre que aparecem dificuldades na minha vida, eu falo, Deus, pode colocar pedra na minha mochila, que com a sua ajuda eu vou conseguir ultrapassar essa porra aqui. Porque o Senhor me deu tudo o que é necessário para que eu consiga vencer. Cara, você tem que ter uma mentalidade assim, uma mentalidade vencedora. Para de coitadismo. Para de achar que todo mundo é melhor que você. Para de achar que alguém te deve alguma coisa. Ninguém te deve porra nenhuma, nem apoio. Seus pais não te devem te apoiar, não. Eles não te devem essa porra, não. O seu apoio é você. Então, ó, a partir de agora, cara, muda a tua cabeça. Você é predador. Você não é uma presa. Você não fica andando por aí com o rabinho entre as pernas. Não, você venceu. Vai lá e busca o teu sonho, cara. Faz o que tem que fazer. Porque é assim que você vai vencer. É com essa cabeça. É com essa mente. Não é com coitadismo. Beleza? Então, recado dado pra você. Você não tem condição financeira pra estudar, guerreiro? Dá seu jeito. Como eu dei, como a minha família deu também. Fé na missão. Um grande abraço e até a próxima. Tchau, tchau.